posto de gasolina. Aí meu marido foi encher o pneu, encheu muito. E eu senti, quando eu saí, tava muito cheio, muito pesado. Aí quando eu atravessei o asfalto, a rua, que eu fui perceber que o pneu já tava totalmente vazio. Não tava mais cheio. E assim, no momento que ele encheu, que ele tinha deixado encher muito, e no momento ali já tinha estourado o pneu já. E eu fiquei sem a minha bicicleta, nós não saímos de bicicleta, nós fomos fazer a pedalada, né? Aí nós fomos lá em cima no Morro do Moreno para fazer uma caminhada, né, andar. E foi muito gostoso, né, aquele dia que tava bom, tava gostoso, o tempo tava agradável, não tinha sol. Mas agora eu vou ter que mandar consertar a minha bicicleta, o pneu. Vou ter que comprar o aro, né, para poder colocar. E é isso. Aí eu vou colocar lá e pra não poder andar de bicicleta. Eu gosto muito de andar de bicicleta. E agora eu vou ter que esperar pra não poder achar um lugar pra não poder colocar. Mas é isso aí. Tá bom. O céu tá, ó. Largados e pelados. Largados e pelados. Aqui, ó. Ponte. Ó. Que vista. Eu comprava, não tinha carro não, mas eu fazia, botava as caixas. Olha que vista. Fica aí.
bonitinho. Morro do Moreno. Volte sempre. Trunk for visit. Morro do Moreno, nós estamos indo embora já, no domingo, aqui, ó, passeando. Olha. O vento da penha lá embaixo, a ponte, ó, dá pra ver agora, ó. Vendo? Ai, que lindo. Vai em cima.